Coordenadora de Pesquisa e Extensão do IFPR Campus Assis Chateaubriand, professora Liliane Cristine de Souza. Representante do Colégio de Dirigentes do Campus e presidente do Sindicato Rural de Assis Chateaubriand, senhor Antônio Orlandini. Representante do Instituto Federal do Mato Grosso do Sul, Campus Nova Andradina, senhor Roberto Ito. Com a palavra, o coordenador-geral do evento, professor José Provete Júnior. Boa noite a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos na Casa do Povo, que é o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Paraná. É um momento muito, muito especial, não só para mim, mas acredito que para toda a nossa comunidade, vermos aqui reunidos essa noite alunos do ensino fundamental da nossa cidade, alunos do ensino técnico, integrado, subsequente, do ensino à distância, dos cursos superiores, ex-alunos que voltam a essa casa nos brindando com a honra da sua presença e membros da sociedade civil e organizada aqui anunciados e que, com certeza, os que não puderam comparecer hoje estão aqui conosco colaborando em pensamento na atividade que hoje será iniciada. O projeto político-pedagógico é um documento extremamente importante para uma instituição de ensino. Em linhas gerais, e sem ferir a temática dos demais colegas que se seguirão após mim, esse documento, em tese, é o nosso contrato de prestação de serviços em que a comunidade expõe os pontos que gostaria que nós pudéssemos trazer-lhes como instrumentos de progresso, como instrumentos formativos que possam trazer à nossa sociedade crescimento pessoal, intelectual, e, sobretudo, a mobilidade social através do conhecimento. Pois, como diria Francis Bacon, o antigo filósofo da Idade Moderna, conhecimento é poder. E na sociedade do conhecimento, a cidadania e a sua participação ativa se faz necessária através de eventos como esse. Nossa instituição está inaugurando uma nova fase para o Instituto Federal do Paraná. Somos a única unidade que está realizando pela primeira vez desde a criação da Rede Federal em 2008, no caso, no Paraná especificamente, um evento dessa magnitude com a participação de docentes, técnicos e todos os demais companheiros aqui presentes que eu já mencionei. É um momento histórico, é um momento especial. Estamos aqui para servi-los e a nossa intenção é ouvi-los. Discutir os nossos problemas, discutir soluções e virmos a construir um caminho que não é feito só de Curitiba para Assis Chateaubriand, mas de Assis Chateaubriand para o mundo. Muito obrigado. Passo a palavra ao diretor de Ensino, Pesquisa e Extensão, professor Bruno Garcia Bonfim. Boa noite, pessoal. Agradeço o convite e a proposição do professor Provete, né, de construirmos esse documento, esse PPP, juntos. Acredito que com muitas mãos a gente possa fazer corretamente o trabalho que desejamos aqui ser executado, né? Precisamos alinhar o ensino, a pesquisa e a extensão de acordo com as demandas locais, isto é, uma obrigação do Instituto Federal como instituição pública, né? E estaremos aqui daqui a poucos minutos discutindo e apresentando a instituição para vocês e o que se trata deste documento, né? Qual a importância deste documento e como é a institucionalização deste documento, como que se dá, como se discorre, né, o planejamento deste documento. Então agradeço o convite e passo a palavra professora Kátia. Não. Professora Cláudia Petri, perdão. Bom, boa noite. Como representante do sindicato, dos trabalhadores servidores, né, do Instituto Federal, Sindutec,
Agradeço também a possibilidade de estar participando dessa construção como representante do sindicato. O sindicato ele vem mostrar e agregar junto ao campus um crescimento e tentar ver o que a gente consegue colaborar nessa construção aí do PPP. Seria isso. Obrigada. Passo a palavra para o Dr. E, que vai representar o Grêmio. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Eu sou o Matheus Altoé, representante dos alunos, como cargo de presidente do Grêmio Estudantil do IFPR Campus Assis. Eu vim aqui brindar junto com vocês esse momento histórico ao qual foi convidada pela primeira vez a comunidade a participar da construção do projeto político-pedagógico. Esse momento histórico também marcado não somente por essa construção do projeto político-pedagógico, mas pela inclusão e descentralização do poder nas mãos da direção, e sim para compartilhar com todos os membros da comunidade, tanto alunos quanto membros, pais, família ou empresas e instituições do município. Gostaria também de agradecer a presença de todos os presentes e só. Agradecemos a presença dos componentes da mesa diretiva e os convidamos a ocupar lugar no auditório para assistirem à continuidade da programação.